criticando até, deixa aqui, tu tá, chapa, eu vou baixar, tu tem que gordo. Gordo? Caramba, mano. Eu até saí, viu, gente, essa noite. E eu morri várias e várias vezes pra aprender como se passa, viu, desse beijo ali. Aí tem que tocar o alto na câmera dele. Como vocês viram aí, né? Eu toquei o áudio aqui e ele voltou. Yeah.
gordo. Gordão, caramba, Deu. Que pariu. Não, tá tudo desbugado. Carinha. Não quero encontrar o cara lá. Ele tá aqui. Ah, não, era aqui. Já iniciei. Prenda. Daqui eu puxo pra cá. Eita, foi meio complicado, viu? Foi meio complicado, viu? Que eu tinha perdido o bicho do áudio, aí quando eu fui ver, o bicho já tá aqui perto, aí. Mas tá aí, noite 2 completa. Mas foi isso, valeu e fui!